Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, a graça e a paz de Deus nosso Pai e de Jesus Cristo nosso Senhor estejam convosco. Caríssimos irmãos do sacerdócio, caríssimas irmãs e irmãos, todos aqui reunidos nesta celebração eucarística e com uma menção especial aos membros, reitores, diretores, professores, funcionários, alunos, da Universidade Católica Portuguesa, que hoje se reuniram aqui em Fátima, aliás, a maior parte, ou a grande parte, já desde ontem, e na celebração ainda dos 55 anos da fundação da Universidade Católica em Portugal, onde ela existe atualmente, Lisboa, bem, começando por ordem de fundação, Braga, Lisboa, Porto, Viseu, enfim, e todos aqueles que, entretanto, por ali se formaram, e são dezenas de milhares ao serviço da nossa sociedade e de outras sociedades até. E é com este motivo da ação de graças, até porque Nossa Senhora, no seu Imaculado Coração, é a padroeira da nossa universidade, que estamos aqui. Mas todos são bem-vindos, todos estamos na casa de Deus, e é com estes sentimentos que celebramos esta Eucaristia. Preparemos então o nosso coração para celebrar dignamente tão grandes mistérios. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões, minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Deus, Pai Santo, que de modo inefável edificaste uma digna morada para o vosso Filho no seio virginal de Santa Maria, concedei-nos que, seguindo fielmente a graça do batismo, vos adoremos em espírito e verdade e mereçamos ser templos vivos da vossa glória. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Leitura do primeiro livro dos Reis. Naqueles dias, o rei Salomão convocou à sua presença, em Jerusalém, os anciãos de Israel, os chefes das tribos e os chefes das famílias de Israel, para levarem da cidade de David, que é Sião, a Arca da Aliança do Senhor. Quando chegaram todos os anciãos de Israel, os sacerdotes e os levitas pegaram na arca do Senhor. Transportaram-na juntamente com a tenda da reunião e todas as alfaias sagradas que nela se encontravam. O rei Salomão e toda a comunidade de Israel, reunida junto dele, diante da arca, ofereciam em sacrifício tantos carneiros e bois que não se poderiam contar nem calcular.
Os sacerdotes colocaram a Arca da Aliança do Senhor no seu lugar, isto é, na parte interior do templo, chamada Santo dos Santos, sob as asas dos querubins. Os querubins estendiam as asas por sobre o lugar da arca, cobrindo a arca e os seus varais. Na arca não havia nada, além das duas tábuas de pedra que Moisés, no Monte Horeb, aí tinha colocado, as tábuas da aliança, que o Senhor estabeleceu com os filhos de Israel quando eles saíram da terra do Egito. Logo que os sacerdotes saíram do santuário, uma nuvem encheu o templo do Senhor, e os sacerdotes não puderam continuar a exercer o seu ministério por causa da nuvem. A glória do Senhor enchia o templo. Palavra do Senhor. Todo o vosso ungido.
O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Naquele tempo, o anjo Gabriel foi enviado por Deus a uma cidade da Galileia chamada Nazaré, a uma virgem desposada com um homem chamado José, que era descendente de David. O nome da Virgem era Maria. Tendo entrado onde ela estava, disse o anjo: Ave, cheia de graça, o Senhor está contigo. Ela ficou perturbada com estas palavras e pensava que saudação seria aquela. Disse-lhe o anjo: Não temas, Maria, porque encontraste graça diante de Deus. Conceberás e darás à luz um filho, a quem porás o nome de Jesus. E ele será grande, e chamar-se-á Filho do Altíssimo. O Senhor Deus lhe dará o trono de seu pai David. Reinará eternamente sobre a casa de Jacó, e o seu reinado não terá fim. Maria disse ao anjo: Como será isto, se eu não conheço o homem? O anjo respondeu-lhe: O Espírito Santo virá sobre ti, e a força do Altíssimo te cobrirá com a sua sombra. Por isso, o Santo que vai nascer será chamado Filho de Deus. E a tua parenta, Isabel, concebeu também um filho na sua velhice, e este é o sexto mês daquela a quem chamavam estéril. Porque a Deus nada é impossível.
Maria disse então: Eis a escrava do Senhor. Faça-se em mim segundo a tua palavra. Palavra da salvação. Queridos irmãos e amigas, aqui estamos, cada um com a sua oração, e quero entregar aqui nas mãos da Mãe, Nossa Senhora, Nossa Senhora de Fátima, para que nessas mãos chegue ao próprio Deus. E acabamos de ouvir, nunca acabamos, mas ouvimos agora a palavra de Deus, e o primeiro trecho pode ter parecido assim um pouco estranho. O que é que isto tem a ver connosco e com esta celebração da Virgem Maria, Templo do Senhor? Foi algo que se passou uns 900 anos antes de Jesus vir ao mundo, quando foi dedicado aquele templo grande de Jerusalém, no tempo do rei Salomão, e lá foi depositada a arca que continha as tábuas da lei. E o que é que isto tem a ver com Nossa Senhora? Tudo. Porque 900 anos depois, como nós acabámos de ouvir, ela vai transportar em si, no seu ventre, vai-o conceber, o próprio Jesus, que é a lei de Deus acabada, completamente cumprida, como ele disse um dia: eu não vim pôr de lado a lei e os profetas, vim dar-lhes pleno cumprimento. Por isso Nossa Senhora é, digamos assim, a arca completa da aliança perfeita que Deus estabelece connosco, com Jesus Cristo, que ela acolhe no seu ventre para depois nos oferecer, como aliás o seguiu até à cruz, e agora já na sua própria ressurreição, que é o que nós celebramos na Assunção de Nossa Senhora, a sua participação inteira na ressurreição do seu Filho Jesus Cristo. E por isso está connosco, porque estando ressuscitada com Cristo está em toda a parte, como aqui apareceu há mais de 100 anos aos pastorinhos, e que mora aqui também, vai tocando especialmente com a sua presença maternal. Meus caros amigos, meus, queria chamar-vos a atenção para algo que é fundamental e que ainda ontem nos foi lembrado na festa da Nossa Senhora do Rosário. Ontem celebramos a festa de Nossa Senhora do Rosário, a memória de Nossa Senhora do Rosário, e essa invocação de tudo aquilo que de Jesus nos chegou por Maria, desde a sua concepção, depois o seu crescimento, a sua vida pública, a sua paixão e a sua ressurreição, em que, repito, Maria participa já inteiramente. E nesta festa, ou memória do Rosário, a quem lê a Liturgia das Horas, leu um trecho magnífico de um santo do século XII, São Bernardo, em que ele nos diz basicamente o seguinte: nós temos esta tendência para imaginarmos Deus. E quando isto é assim, nos pomos nós a imaginar quem Deus seja, só criamos fantasmas ou ídolos, como ele escreve, São Bernardo. E por isso nós temos que olhar para Deus como Deus foi apresentado neste mundo, como ele foi concebido por Maria, como ele depois cresceu ali envolvido nos cuidados maternais de Maria, como depois, aos 30 anos, saiu de Nazaré da Galileia e começou na Terra este reino de Deus que nos inclui agora, e depois deu a vida por nós, e agora esta vida, recebida inteiramente por sua Mãe, também é a nossa vida em Cristo. E São Bernardo dizia-nos ontem, nessa leitura excelente que vem no ofício do Nosso Senhor do Rosário, que é assim que nós devemos olhar para Deus, como Deus se mostrou a cada um de nós, precisamente no Filho de Maria. E é uma grande lição para tudo na nossa vida. Porque, repito, quando nós nos pomos a imaginar Deus, pomos a imaginar grandezas, estas grandezas do mundo, e pensamos em coisas ainda muito maiores, mas assim deste género, coisas grandes, coisas imponentes, coisas que acontecem assim, de uma vez por todas e para sempre. Não foi assim que Deus se mostrou. Nós somos cristãos, queremos ser cristãos, ou seja, movidos pelo Espírito de Cristo. E por isso olhamos para Deus como Deus se manifestou. E como Deus se manifestou no Filho de Maria. E temos de ser como Maria. Ou seja, temos, como ouvimos no Evangelho, de aceitar plenamente como Ele se apresenta, de uma maneira espantosa na vida de cada um. Também recebemos constantes mensagens, anjos, quer dizer, mensageiro, como foi com Maria e Gabriel. Recebemos mensagens que vêm da palavra de Deus e que vêm dos acontecimentos do mundo e que nos pedem para pôr Cristo no mundo, para continuar a pôr Cristo no mundo, também através das nossas vidas, do nosso testemunho, das nossas palavras, das nossas ações e até das obras que fazemos em conjunto, como aqui hoje lembramos a Universidade Católica Portuguesa. Mas é desta maneira, na maneira em que nós dizemos que sim, há algo que nos chega como inspiração divina, como solicitação de Deus, que nos ultrapassa, diremos com Maria: como é que isso pode ser? Quem sou eu?
A Deus nada é impossível, foi a resposta que ela ouviu. Então faça-se. E neste faça-se cada dia, diante de coisas que são muito maiores do que nós, pormos Cristo no mundo, como ela o pôs, transcende-nos absolutamente. Mas com o sim de Maria, nós dizemos que sim, e as coisas de Deus acontecem. E acontecem desta maneira, nas vossas vidas. Estava a falar da Universidade Católica como instituição, mas estou a falar de cada um de vós, que aqui estáis. Hoje mesmo, Deus está a fazer-vos a proposta que fez a Maria. Põe Cristo no mundo, aceita-o na tua vida para levares aos outros. Aceita-o. E vais ver como depois ele ultrapassa infinitamente as tuas possibilidades e capacidades, mas exatamente na humildade da sua serva, ou seja, na humildade de cada um de nós, na pequenez do que nós somos, no nada que nós somos por nós e no tudo que nós podemos ser a partir de Deus. Como São Paulo escreveu numa das suas cartas, Deus, pelo poder que exerce em nós, é capaz de fazer mais, imensamente mais, do que alguma vez conseguiríamos imaginar. E sentando-nos agora um pouco na Universidade Católica, deixai-me contar esta história, que nós, os seus protagonistas atuais, sabemos, com certeza, mas que todos vós podeis saber também. Isto da Universidade Católica, ou seja, haver um estabelecimento de ensino superior que pudesse versar as diversas ciências e também artes, saberes, e que oferecesse à sociedade portuguesa esta inspiração católica das coisas, isto é um velho sonho. Um sonho acalentado há muitas gerações. Nós já estamos na terceira década do século XXI. Isto foi em meados do século XIX, começou a ser sonhado em Portugal, quando apareceram universidades e institutos católicos em França e noutros países. Começaram a pensar, então, porque é que nós em Portugal também não oferecemos à população portuguesa esta possibilidade de uma inspiração cristã das coisas, isto é, de olhar as coisas, todas as coisas, como Cristo nos ensina a olhá-las, que é isso que é ser cristão. Olhar as coisas com o olhar de Cristo e no Espírito de Cristo. Este sonho foi tão difícil de concretizar. Depois acabou a monarquia, depois veio a Primeira República, nessa altura nem pensar, a Igreja foi confiscada de tudo o que tinha, e do pouco que tinha. Depois, a pouco e pouco, durante aquelas décadas que seguiram, até ao final dos anos 60, foi uma luta, mas estava no coração de boa gente, de muito boa gente, não só de bichos, mas até e quase principalmente de leigos, que tinham este sonho de fazer esta universidade. E finalmente conseguiram ser autorizados a fazê-la no longínquo ano já de 1967. E começou pequenina, começou com o Instituto em Braga, que aliás já existia desde os anos 50, de Filosofia, depois alargou-se a Lisboa, depois com o Sr. António Ferreira Gomes e com aquela belíssima oferta do Dom Júlio Rubimbas do Campo da Foz, no Porto, depois em Viseu, depois noutros sítios, que entretanto cessaram a sua atividade, e lá vai crescendo. Mas começou assim, porque houve muita gente que nunca desistiu de dizer sim a esta inspiração divina, a esta solicitação de Deus de pôr Cristo no mundo, também neste vasto campo das ciências e dos saberes e das artes também. É assim, o Deus Jesus Cristo, é assim que funciona, passo o termo. E posso dizer funciona porque o próprio Jesus o disse também, o Pai trabalha sempre e eu também trabalho. Mas é assim. E necessita sempre de quem diga sim. Isto é bom que se faça, como tantos projetos nós acalentamos agora na Universidade Católica, é bom que se faça, isto serve o povo, isto serve a população, portuguesa e estrangeira, mais de 10% dos alunos vêm de todo o mundo. Isto é bom, isto faz bem, esta inspiração cristã das coisas, esta humanidade total que em Jesus Cristo se ganha, não se perde nada, completa-se tudo. Isto é bom, isto tem de ser oferecido. Então faça-se. Mas como é que nós vamos fazer? Onde é que nós vamos arranjar dinheiro? Como é que nós temos possibilidade? A Universidade Católica vive daquilo que ela própria granjeia, das propinas que as famílias pagam, todos os apoios que se conseguem, não custam gestão ao Estado, é uma coisa nossa, como é que é possível? Isto pergunta-se agora como se perguntava há 20 anos, há 40, há 50, e até antes dela começar, dela poder começar. Mas houve sempre gente que, perante esta proposta divina de pôr Cristo no mundo, também neste vasto campo dos saberes, como Maria disse, como é que eu posso? A Deus nada é impossível, foi a resposta. Então faça-se, cumpra-se. E as coisas acontecem. Mas também na vossa vida, todos os dias. Naquilo que hoje, a cada um de vós, irmãos e irmãs, que aqui está vindo-se daqui e daquilo, aquilo que Deus vos peça hoje é sempre para pôr Cristo no mundo, porque é essa a obra de Deus. Digam sim. Como é que eu posso, quem sou eu, na minha paróquia, na minha empresa, na minha família, perante tantos problemas? Digam sim.
Como Maria disse sim. E então Cristo continua a acontecer e Deus continua a ser a alegria do mundo. Coragem. Irmãs e irmãos, elevemos as nossas orações a Deus Pai Todo-Poderoso e, por intercessão da gloriosa Virgem Maria, invoquemos a Divina Misericórdia, dizendo com fé e esperança... Esposa de Cristo, acolha como a Virgem Maria a palavra da salvação e pelo batismo dê à luz novos filhos, oremos. Interceda por nós, a Virgem Santa Maria. Para que a Rainha da Paz e Mãe da Igreja inspire o sentido da justiça aos governantes, a fim de trabalharem pelo bem de todos os povos, oremos. Interceda por nós, a Virgem Santa Maria. Para que os discípulos de Cristo, no mundo inteiro, cheguem à unidade da fé e da caridade e imitem o coração da Mãe de Deus, oremos. Interceda por nós, a Virgem Santa Maria. Para que todos os que choram e estão tristes sintam a proteção e a presença da Mãe da Misericórdia nas suas aflições e ansiedades, oremos. Interceda por nós, a Virgem Santa Maria. Para que as adolescentes e jovens cresçam puras como a Virgem de Nazaré e cheguem à verdadeira santidade, oremos. Interceda por nós, a Virgem Santa Maria. Para que os fiéis desta comunidade sintam a ajuda poderosa da Mãe de Jesus quando chegar o seu último combate, oremos. Interceda por nós, a Virgem Santa Maria. Pela Universidade Católica Portuguesa, por todos os que a compõem, nos diversos serviços e funções, quer docentes, quer discentes, quer da administração, quer, enfim, das várias tarefas do dia-a-dia, para que, através deles, Cristo continue a apresentar-se ao mundo, no vasto campo dos saberes, oremos também. Interceda por nós, a Virgem Santa. Senhor nosso Deus, mostrai a vossa misericórdia aos filhos que vos amam e suplicam e que humildemente entregam as suas preces nas mãos da Virgem Mãe de Nazaré. Por Cristo, nosso Senhor.
maus, para que o vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Recebei, Senhor, as ofertas que vos apresentamos na memória da Virgem Santa Maria, cuja vida é para nós perfeito exemplo de oração e de louvor. E concedei-nos que, seguindo como ela o caminho da santidade, vos ofereçamos a nossa vida como sacrifício perfeito. Por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente o nosso dever, é a nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte. Em nossos corações preparastes a vossa morada, purificada e iluminada pela graça do Espírito Santo e santificada pela vossa presença. Mas a Virgem Santa Maria, pela obediência da sua fé e pelo mistério da Encarnação, tornou-se o templo singular da vossa glória, casa de ouro adornada pelo Espírito com todas as virtudes, palácio real resplandecente pelo fulgor da verdade, cidade santa a quem alegram os rios da graça, arca da nova aliança que contém o autor da nova lei, Jesus Cristo, nosso Senhor. Por isso, com a multidão dos anjos que adoram a vossa majestade e se alegram eternamente na vossa presença, proclamamos a vossa glória cantando numa só voz. Santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e a ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças,
porque nos admitiste à vossa presença para vos servir na vossa glória. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade em comunhão com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo José, Manuel, Patriarca de Lisboa, e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem, Santa Maria, Mãe de Deus e Senhora de Fátima, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória por todos os séculos dos séculos. E porque nos chamamos e somos filhos de Deus, ousamos dizer com toda a confiança: Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor. E dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade, vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Convidados para a ceia do Senhor, eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizer uma palavra só. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão. Communion shall be received in the hand only. La Sagrada Comunión se distribuirá solamente en la mano. Mm-hmm.
diante me chamarão bem-aventurada todas as gerações. Felizes as entranhas da Virgem Maria que trouxeram o Filho do eterno Pai.
Oremos. Senhor, nos alimentastes nesta mesa celeste, fazei que, a exemplo da Virgem Maria, vos sirvamos com pureza de vida, vos veneremos presente nos nossos irmãos, e com ela proclamemos a vossa grandeza, louvando-vos de coração sincero. Por Cristo nosso Senhor. O Senhor Patriarca vai agora dar a bênção a todas as crianças que aqui estão presentes, como fazemos todos os sábados. Há um momento especial de bênção às crianças, em memória dos Santos Francisco e Jacinta Marte, que Nossa Senhora escolheu e que hoje intercedem por nós. Portanto, os meninos e as meninas que aqui estão e todos estão a acompanhar através da televisão, da rádio, da internet, vão agora ouvir a bênção que o Senhor Patriarca vai dar. O nosso auxílio vem do Senhor. Oremos. Senhor Jesus Cristo, que manifestaste o vosso grande amor pelas crianças, as abraçaste, as abençoaste, impondo-lhes as mãos, e nos ensinaste que quem as recebe, a vós recebe, dignai-vos derramar a vossa bênção sobre as crianças aqui presentes, e por intercessão dos Santos Francisco e Jacinta Marto, a quem Maria, vossa mãe, se manifestou neste lugar, guardai-as com a vossa contínua proteção, e livrai-as das enfermidades do corpo e da alma, para que possam crescer plenamente em idade e graça como vós. Se sintam amadas, aprendam a amar e comuniquem ao mundo a alegria. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. E com a bênção final que o Senhor Patriarca nos vai dar, faz também a bênção de todos os objetos religiosos que tendes convosco. Caros irmãos e irmãs, em especial os peregrinos da Universidade Católica Portuguesa, nestes 55 anos de vida, e todos vós aqui presentes, agora trata-se de ir em paz e levar esta paz que recebemos de Deus, que se chama Jesus Cristo, a todos os lugares e situações da nossa vida e onde a vida chegar. Para todos vós, a voz são de Deus, que vos anime, que vos conforte, que vos dê sabedoria, coragem e luz. O Senhor esteja convosco. Bendigamos o Senhor. O nosso auxílio vem do Senhor. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. E em paz, e o Senhor vos acompanhe. Thank you.